e secas que são a segunda-feira das Lajes vão fazer rica. Não há igual na ilha toda. Não, a dar-se a volta, ainda não há corrida. Pois é, mas pronto. Mas também sábado é bonito. Está bem. Vamos a ver. Mas ele não ouve. Espera. Então, há coisas precisas. Há coisas precisas, não é nada disso. Mas tenho que tentar desgradar as coisas. Eu acho que cada dia tem um dano a 10. Está aí aqui, né? O João. Está ali já. Ha ha ha!
600 a month.